Irmão e irmã, bem-vindo ao segundo dia da nossa novena à Irmã Lúcia e hoje meditamos no sacramento do batismo. O batismo é a porta da vida e do reino. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Do Evangelho segundo São Mateus. E depois, fazei discípulos de todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A irmã Lúcia foi batizada na Igreja Paroquial de Fátima a 30 de março de 1907. Meu pai era muito assíduo em levar os filhos à pia batismal. O pai tratou logo do batizado. Não lhe convinha, na próxima semana, por motivos dos seus trabalhos, mas como estava mandado que os pais levassem os filhos a batizar aos 8 dias, depois de nascidos, que de contrário pagavam multa, o pai resolveu dá-la como nascida no dia 22, para que o pároco a batizasse no sábado de Aleluia, que era o dia 30 do mesmo mês. Intenção. Com a pastorinha de Fátima, agradeçamos a Jesus o dom do batismo. Pai misericordioso, tu ensinaste a irmã Lúcia a deixar-se guiar com humildade pelo Espírito Santo, oferecendo à tua Santa Igreja e confiaste-lhe a missão de recordar ao mundo a força do perdão que ofereceste a todos os homens no corpo e sangue do teu Filho ressuscitado. Faz que aprendamos dela a confiar-nos ao coração imaculado de Maria, para que, trabalhado pelo Espírito, também o nosso coração seja conformado com o de Jesus e, assim, tornado puros, possamos voltar para ti com os nossos olhos e adorar-te com todo o coração. Assim nos tornaremos testemunhas da tua compaixão e construtores da paz que ofereces aos teus filhos. Concede-nos, por intercessão da irmã Lúcia, a graça que te pedimos e beatifica a tua serva fiel para a glória do teu nome e benefício nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
sempre.